E para quem não conhece a Letícia, gente, a Letícia é casada, né, esposa do Fabrício, tem dois filhos, a Duda, o Matheus, tem uma vida corrida, porque ela é fotógrafa, dona de casa também, cuida das propriedades da família e ainda tem tempo para treinar e participar da prova de três tambores de Barretos. Ela venceu a prova, gente, ela é daqui da cidade, ganhou a prova e vai falar comigo hoje Calma, sobre esse Letícia. assunto. Como que foi? Olha lá, tá passando imagens, inclusive. Olha isso aí, que momento emocionante, hein, Letícia? Olha meu cavalo, que lindo ficou no Nossa, vídeo. demais, né? Ele é maravilhoso, ele é maravilhoso. Olha aí, gente, tem o sobe som aí pra gente ouvir? Olha lá. Ele tá narrando lá, ó. O treinador passa as Esse últimas momento foi a final orientações. ali, né? Fábio, isso foi surreal na minha vida. Foi um presente de Deus, assim. Eu posso imaginar. Foi surreal. Foi um Olha isso. momento assim. De verdade, um presente. Foi É, coisa de. né? É muita gente, entra naquela arena lá, 35 mil, 40 mil pessoas Meu gritando. Dá Deus. para escutar no fundo aí o pessoal gritando, Não, e olha a torcendo. velocidade do cavalo. Ela tem um tempo essa prova, né? É uma prova cronometrada, né? O menor tempo faz e ganha daí, né? Aí são 160 meninas que competiram e só 15 classificam. Meu E a gente Deus. fez o menor tempo aí na categoria 2D. Meu E Deus. trouxemos a vitória e foi assim surreal, foi bem legal. Barretos parou. Barretos parou. Meu Eu vi o coração locutor também. falando isso, achei sensacional. Ele fala: Barretos parou com Barretos Letícia parou e meu Bertelli. coração também. Eu gritei, eu vibrei, eu rezei, eu chorei, eu fiz de tudo que eu podia ali. Foi muito legal. Foi uma sensação assim que para minha vida vai ser única. Que legal, né? Barretos e Maringá. Maringá também, né? A gente teve Maringá também, mas Barretos é demais, né? É É legal, surreal. né? Meu Deus, aquela arena. É uma energia, assim, né? Tipo, é a maior festa de rodeio, acho que do mundo, né? É da América Da Latina. América Latina, meu Deus do céu. É muito top, assim, é surreal. Acho que quem mexe com cavalo, quem participa de prova, tem que conhecer, tem que participar, tem que ir lá e vivenciar isso aí. Foi o primeiro ano que eu fui, né? E foi um presente de Deus na minha vida. Que legal. E, gente, a Letícia, ela começou a treinar, ela começou a montar, né? Já tem aí o quê? Uns 7, 8 anos? 7 anos, gente. Somente 7 Somente anos 7 anos. É, e o que conseguiu torna ganhar. mais difícil, né? Porque tem menina que começa com 7 anos de idade, 7, 8 anos de idade. E a gente começar um pouco mais velha já fica um pouquinho mais difícil. E como que foi? Você foi pra lá e aí você se inscreveu, você treinou muito. Como que foi isso, Na assim, pré? verdade, eu não ia para competir. A gente foi porque a Duda ia fazer um show. Eu falei, ah, vamos acompanhar, Isso, vamos. gente, ela é mãe da Duda Bertelli, tá? Que já esteve aqui no Tarde na Band, já cantou aqui pra gente ao vivo, inclusive uma excelente cantora. Um Isso. beijo pra Dudinha, que deve estar assistindo a gente lá. Tá assistindo. E daí a Duda foi para cantar. Eu falei, ah, quer saber uma coisa? Vou aproveitar e vou levar o cavalo, vou fazer uma inscrição e vou participar de Barretos. Então, na minha cabeça, eu ia participar de Barretos. E de repente, da semifinal, porque são 3 dias de classificatória, né? No segundo dia de classificatória, a gente foi para a semifinal. Meu E Deus. foi assim, louco. E daí eu falei. Você foi vivendo isso dia a dia lá. Dia a dia, na quinta-feira teve a primeira classificatória, não consegui entrar. Na sexta teve a segunda. Entrei para a noite, que daí corre lá dentro da arena, né? Que o pessoal chama de buracão, que é um lugar surreal de você entrar. Que legal E isso. daí eu conversando com o meu cavalo, falei, o nome dele é Boy. Falei, Lindo boy, ele, hein? lindo, né? Falei, boy, nós já estamos aqui, então vamos Se só vira. curtir? Falei, não, nós já somos campeão por estar aqui, então vamos curtir, vamos lá fazer bem feito, vamos dar o nosso melhor. E entrei para a final no dia da classificatória. A gente fez o menor tempo, demos o galope da vitória, foi muito Meu legal. Deus. E, gente, eu queria que vocês assistissem esse momento da vitória. Vamos colocar para o pessoal de casa assistir com áudio. Tem como subir o áudio para o pessoal ouvir ali a narração? Esse momento é emocionante? Vamos lá. Pode aplaudir, Barretos. Pode aplaudir. A campeã 2D representa o estado do Paraná. De Maringá, quem gostou, aplaude aí. Pode aplaudir, Barretos. Maravilha, Letícia Bertelli Marciano, parabéns, parabéns à organização dos Três Tambores, toda a equipe, Dr. Kiko, Podinho, todos vocês que fazem acontecer o rodeio cronometrado no Barretos para sempre. E o leilão do filhote de Border Collie Prova do Hospital, o Barão Teles, o Chicão lá de aqui da Uana. Gente, dá pra ver ali que você tá assim, tipo, agradecendo, olhando pra cima, assim, tipo, meu Deus! É porque, na verdade, é um momento único, né? Ganha Barretos, é muito louco, é muito surreal, é muito.
Muito bom, assim, pra gente, pro coração. E o cavalo, né? A gente treina pra isso, o cavalo treina pra isso. E eu fui pra essa prova sem treinador. Nossa! Fui sem o treinador. O treinador ficou no Aras. Daí eu tinha um amigo meu, que é um outro treinador de uma amiga, que é o Lucas. Ele me ajudou, mas no dia da final eles vieram embora. Então ficou eu e quem entrou comigo aí foi o Fabrício. Não sei se você reparou. Eu vi. Você viu? Eu vi. Aí o Fabrício falou, não, mas eu vou entrar. Eu falei, não, vai, entra lá pra você me ajudar. Ele falou assim, tá bom, então eu vou entrar. Então, assim, foi ele que me ajudou. Então foi muito legal, foi uma experiência única, foi um presente, assim. Vai ficar marcado. Trouxe pra a fivelona sempre, de Barreto. Ah, é, gente, ela trouxe a fivela, mostra pra gente lá, olha lá. Tem como mostrar ali, gente? Olha lá, ela tá usando, fica em pé. Aí, olha a fivela de Barreto, ele vai fechar. Olha isso! Linda, né? Que linda! Depois de quê? 2 anos sem provas lá, né? 2 anos sem prova. Então, o evento foi bem legal, assim. Todo mundo tava esperando, né? Todo mundo tava esperando o evento, sabe? Foi bem legal, foi muita gente. Você entra naquela arena, o povo gritando, você fala, meu Deus. Aí chega uma hora que você tem que dar uma desligada, porque se você ficar concentrado naquilo, você não concentra no que você tem que fazer, né? Deu uma desligada, daí quando você vai, que você escuta a galera gritando, você passa um tambor, não derrubou, vai pro outro, fez certo. Meu Deus. Vai pro outro, no terceiro. Tá dando certo isso aqui. Tá dando certo, aí a galera vibra, é muito legal. Que legal. Isso é bem bacana. Vamos assistir a prova? Vamos. Vamos assistir? Coloca então pra gente aí a prova, o momento da prova. A gente viu ali o momento que ela já tinha vencido. Agora eu quero ver a prova, vamos ver. Para Letícia Bertelli Marciano, chegou! Oitavo Barretos International. Vem ela, Mara Marciano, na disputa final. O treinador passa as últimas orientações. Todas querem subir no palco para receber a fivela de campeã. Vai lá, já deu partida. Toca, toca, Mara Letícia. Mara Letícia Bertelli Marciano, trabalhou legal. Vai agora no segundo. Tá bonito, tá legal, tá tranquilo, tá favorável. Eu quero ver o grito de Barretos agora. Quem gostou, faz barulho aí. Barretos pra sempre, na reta, com cuida! Que dá ali, gente, é que ela tá flutuando, que ela tá voando ali. Eu vi que existe muito uma energia entre você e o seu cavalo, né? Tem uma comunicação legal entre vocês ali, né? A gente chama de conjunto, né? Você tem que criar conjunto com o animal. O que, que é criar conjunto? A confiança, tanto minha nele, quanto ele em mim. Antes de eu correr um pouquinho, eu olhei pra ele e falei, boy, você tem noção que nós estamos em Barretos, onde muita gente queria estar, e nós vamos entrar na final? E ele me olhava assim, por Deus, Fábio, parecia que ele me entendia, assim, sabe? E ele entende, ele me entendia com o olhinho dele, eu falei, ó, a gente não sabe o que vai acontecer, se a gente vai ganhar ou não, mas nós estamos aqui, já é um prêmio para nós, nós somos campeões. Aí ele me olhava assim, eu falei, vamos ali, vamos dar o nosso melhor. Ele me entendeu perfeitamente. Tanto é que depois, na hora do galope, eu via que ele estava todo pomposo, parecia que ele sabia, tipo, ó, eu ganhei, o Barreto, metido. Só com cara. É, então, assim, a gente tem muito conjunto, sabe? Você tem que ter a técnica, com certeza, mas a confiança no animal. E eu imagino, assim, que tem muitos critérios para você conseguir vencer essa prova, né? Com certeza. Como que funciona, assim? O que tem que ter, por exemplo? Quais são as regras? Primeiro, você não pode derrubar o tambor. Se você derrubar o tambor, você né, não é desclassificado, mas você é penalizado em 5 segundos. Daí já não tem condições de ganhar, né? Então, nossa, assim, 5 segundos é muito tempo. Você tem que fazer o percurso bem feito. Tipo, claro, virar perto do tambor sem derrubar já é muito bom. O menor tempo e tem toda a técnica, né? De não atrapalhar o cavalo. Aí envolve muita coisa, o seu estado emocional, tipo, tá nervosa, você não tem muita coisa, né? A gente não é só acertos, né? Eu erro muito também, eu participo de outras provas e tem muitos erros. Nessa, graças a Deus, deu tudo certo. Mas tem o conjunto com o animal, que eu acho que é o mais importante. E quanto mais perto do tambor ali você vira, mais rápido também. É, o tempo é menor. Quanto mais perto você vira, menor o tempo que você faz. Tem algumas que, tipo, ai, acontece de abrir mais o tambor, você virar mais longe, você vai perder menos tempo. Maior risco também, né? Só que assim, virar muito perto é o risco maior de derrubar, entendeu? Uhum. Mas é o risco que se corre. Quem tá na chuva tem que se molhar. Tem que fazer, né? Do mesmo jeito, tem gente que cai numa prova, existem várias coisas. É que assim, para mim é um hobby, não uso como profissão. Para mim é uma terapia, então eu vou para me divertir. Que legal. Existem pessoas que fazem como profissão, né? Uhum. Você, inclusive, gente, a Letícia, igual eu falei, ela é fotógrafa, né?
Ela é, tem uma família, tem os filhos, tem marido. Como que você consegue, né? Tipo, você é empresária da sua filha praticamente, né? Tá sempre com ela e hoje, inclusive, ela tá viajando, né? Hoje a Dudinha foi lá pra Prudente. Ah, ela tá lá hoje? Uhum. Vai participar de algum programa, ela algum show? Ela vai participar de um... Ela vai... Foi a participar de uma gravação de um DVD lá que em legal. Rio Preto, né? Ó, sucesso. E assim, eu imagino que pra você não deve ser fácil conciliar tudo isso, né? Não é, mas graças a Deus eu tenho muito apoio do Fabrício, dos filhos, do Matheus, da Duda também, porque eles sabem o quanto me faz bem. Eu digo que para mim é uma terapia, porque às vezes eu tô até com dor de cabeça, às vezes eu tô com dor de cabeça, dor de dente, às vezes eu tô estressada, de mau humor, falo, vou montar, parece que assim, atira com a mão. Então para mim é uma terapia, então eles me apoiam muito, muito, então... Que daí legal. Dá tudo certo, a gente consegue ser fotógrafa, ser mãe, ser esposa. E eles vão junto, né? Igual essa prova de Barretos, a gente ficou uma semana lá, a gente foi com o trailer, ficou uma semana na prova. Que gostoso. É gostoso, é família, curte, entendeu? Né, lava cavalo, trata cavalo, monta cavalo, então é gostoso. Sensacional, Letícia. É. Eu adorei que você veio aqui. Obrigada pelo convite. Obrigado mesmo, você sabe o carinho especial que eu tenho por você, pela sua família. Obrigado por me emprestar o chapéu aqui, imagina, gente, na abertura do programa. Ficou e bom, hein? Ficou, ficou bom, você gostei. Viu? Você viu certinho, tem que ir lá no Aras montar comigo ornou, agora. Né? Ornou com você. É, tem que ir lá no aqui, Aras ó. Agora pra montar tenho. Comigo. Vamos. Vamos. Gente, eu quero lá fazer uma reportagem no Aras dela e eu quero andar de cavalo, tá? Será que eu vou conseguir ficar em cima do cavalo? Com certeza. Eu empresto o boy pra você. O boy é bonzinho, você vai... Gostei dele, hein? Ele é bonzinho. Lindo, lindo, lindo. Letícia, obrigado. Obrigada. Mesmo, tá? Agradeço. Deus abençoe muito você e sua família. Amém. E que você continue, né? Praticando esse esporte. Amém, amém. E trazendo títulos pra nossa cidade. Se Deus quiser. Obrigada, tá?